Where did you? Salve, salve, galera, estou aí para mais um vídeo. Galera, hoje é o dia mais feliz da minha vida, porque eu comecei um vídeo até um local diferente, tá? Tá ventando muito, até coloquei minha moto aqui na frente, mas eu escolhi esse cenário para começar o vídeo, porque uma coisa que eu vou contar aqui, talvez muitos não acreditam, principalmente aqueles haters, aquelas pessoas que querem seu mal, só te critica, não tem. Mas a pessoa que tem fé em Deus vai acreditar, mano. Você não sabe de uma coisa, ontem meia-noite, vou falar aqui pra vocês. Se eu estiver mentindo, eu quero que Deus cobre de mim, não tem? Você acredita que eu vi Deus, mano? Eu vi, cara, eu vi. Eu tava louvando a Deus pra Deus, não tem, pedindo que Ele me proteja. Tava ouvindo uns louvores, né? Principalmente da mídia ali, mano. Prioridade, né? Vou deixar um pedacinho pra vocês ouvirem. Prioridade. E eu vi Deus nas nuvens, com os anjos. Ele tava sorrindo pra mim. Ele fez um coração pra mim imenso. E acredito em quem quiser. Talvez eu tava achando, ah, filho, só porque você quer abrir um negócio e tá. Não, eu busco a Deus, galera, desde quando eu era da vida errada, não tem? As pessoas que me conhecem aí, ó. Hoje eu tô aqui pra contar as minhas conquistas, as minhas vitórias. Por quê, mano? Eu tenho fé em Deus, não tem? E, mano, eu vi Deus, velho. Eu vi. Eu não tô mentindo, eu vi Deus nas nuvens. Eu vi, ele tava sorrindo com os anjos pra mim. E olha o cenário que eu tô, galera. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Eu tô vendo que pra você ver Deus, mano, você tem que ter fé. Deus, eu te vi. Fé você não tem hoje. Também eu escolhi hoje pra mostrar, talvez tem muitas pessoas que dizem, ah, filho, você quebra o negócio, para de pedir dinheiro aos outros, rapaz. É feio pra você, mano. Cara, nos mandamentos de Deus. Tá lá, mano, algum lugar lá que é melhor a pessoa pedir as coisas quando precisa do que ficar, talvez, roubar. E eu vou seguir, mano, tô nem aí, tá ligado? Quem quiser me ajudar, me ajude. Quem não quiser, mano, fica na sua. Desinscreve desse canal, mano, desinscreve. Você, ó, hater, você que não gosta de mim, você que acha que eu tô roubando de vocês, mano, desinscreve do canal, pô. Desinscreve, na moral, porque eu sou uma pessoa, mano, que eu vou dar minha vida pra Deus, mano. Eu vou, essa moto aqui, ó, eu tenho, sabe por quê? Não é pra luxúria não, mano. É porque é minha vitória, é minha conquista, tá ligado? E se for pra me vender, vou vender, sabe por quê? Isso aqui até na hora da compra, eu pedi a Deus, galera. Pedi a Deus, não tem muito mesmo. E se for pra me vender, eu vou vender, não tem. Se Deus abençoar, chegar o cara com o dinheiro que eu dei, eu vendo. Não tem não, porque isso aqui é bens materiais, mano. Mas, galera, eu vou abrir um negócio. Mesmo se eu não conseguir arrecadação, mesmo se eu não conseguir, não tem, eu vou conseguir, sabe por quê? Eu sou batalhador, eu tenho fé em Deus, eu tenho fé em mim, não tem? Deus é maior, mano, Deus é maravilhoso. Olha esse vento, mano, esse vento é de Deus, mano. Muito obrigado, Senhor. Dia 10/10/2019 eu vi o Senhor, eu senti a presença do Senhor. E eu tô aqui falando para os meus inscritos, meus amigos que realmente gostam do meu canal, tá ligado? Eu não tô fazendo isso aqui, não é pra pedir dinheiro, não, eu tô falando só de Deus pra vocês, mano. E hoje eu vou lá no ponto que eu havia prometido pra vocês, que você lembra? Que eu ia lá no ponto que tô pensando em alugar. Nós vamos lá daqui a pouco. Eu só tô começando um vídeo aqui porque eu tenho que agradecer a Deus, mano. Eu vou ajoelhar aqui, ó. Eu quero mostrar pra Deus, mano. Ô Senhor, dessa luz, desse vento. Muito obrigado, mano. Muito obrigado. Não é, eu tenho que mostrar isso mesmo. Eu tenho que mostrar isso pra vocês, mano. Eu tenho que mostrar que Deus é maravilhoso, mano. A minha vida, galera, mano, com 16 aos 20 anos, minha vida era muito diferente. Minha vida era doida, mano. Deus me transformou em outra pessoa, velho. E eu tô muito feliz, galera. É o dia mais feliz da minha vida. Eu nem essas pessoas que querem me criticar, não tem. O importante é a minha história, as minhas conquistas, não tem. Então, galera, foi o seguinte, mano. Deus existe mesmo, ele apareceu pra mim, eu vi ele. Eu tava louvando, eu tava pedindo a Deus. E eu vi ele no céu, nas nuvens. Eu vi. Eu vi Deus. Ah, como, filho? Não, eu vi. A minha fé, eu vi. Ele conversou comigo através das nuvens. Beleza? Mas agora, vamos fazer o seguinte. Eu não quero fazer esse vídeo muito longo. Mas pra Deus, nós temos que pedir sempre, né?
Eu vou lá pra... Vou andar uns 30 quilômetros. Não vou gravar eu andando de moto, porque até então muita gente não gosta dessa moto aqui. Fala que eu tô, sei lá o que, ostentando, não sei o que, papá. Mas eu tô nem aí, tá ligado? Porque esse aqui é a minha vitória, é a minha vitória, é a minha conquista. Ó, eu beijo ela, ó. Eu beijo ela, ó. Tá vendo? Ó, com vocês invejosos aí, ó, ó, ó. Aqui, ó. Tá vendo? Com vocês invejosos, ó. Aqui, ó. Ó. Beijo no ombro, ó. Beijo no ombro e beijo no farol da moto. Beleza? Vamos fazer o seguinte, bora lá ver o comércio? Vamos lá? Que eu vou conseguir? Eu vou conseguir, mano. Vou. Eu vou, sabe? Porque eu tenho fé. Tudo que eu falo e coloco Deus na frente, eu consigo. Vamos lá, vamos lá. Né? Porque Deus é maravilhoso. Olha esse cenário que eu escolhi. Olha, só pra agradecer a Deus, velho. E eu vi ele ali, ó. Tá vendo o sol ali? Eu vi ele ali, mano. Eu vi Deus, mano. Eu vi, velho. Eu vi Jeová. Eu vi, velho. Sem mentira. Não tô mentindo. Eu quero que Deus, mano. Ó, se for mentira minha, eu não vou chegar no meu ponto lá. Beleza? Vamos lá, vamos ver se eu vou conseguir chegar no ponto. Ah, Deus é maravilhoso demais. Ô, mano. Oh, mano, eu vi Deus, onde, mano? Eu vi Deus. Né, mano? Eu vi Deus. Aí, que Deus é maravilhoso. Os animaizinhos. Ah, nem me conhece, nem me morde. Aí, ó. É uma pessoa boa, mano. Coração bom. O que manda é o coração da pessoa, tá ligado? Não importa a aparência. Não importa as loucuras, talvez as doideiras, porque às vezes nós sofremos nossas recaídas, né, velho? Mas assim, eu sou ser humano, errar é humano, então, mas Deus é a prioridade, né? Né, Mel? Né, ô, Manu? Mel. Né, Manu, que Deus é prioridade pra nós? Vamos lá? É ali, galera, é ali, mano. É ali, doido. E aí, mano, beleza? Aí, onde que eu sinto a energia divina? Sinto a energia divina. Tá gravando? Tô. Aqui, galera. Grava esse sapinho. Vai lá. Aí, galera, é aqui, ó. Sinto a energia, mano. Muito positiva. Tem, não. Sei lá, mano. Vou conquistar, mano. Vou chegar mais perto. Beleza. Não vai ser fácil, mano. Nada vem fácil. Porque se fosse fácil, ia dar um monte de comércio, ia dar todo mundo bem de vida. Não é fácil, é difícil. Mas temos que jogar Deus na frente e ir, mano. Batalhar com ajuda. Mesmo que não tenha ajuda das pessoas, mas a ajuda de Deus é o mais importante. Aqui eu pretendo fazer um projeto, mano. Ó, o espaço é bem da hora, mano. Tá ligado? Olha o espaço, galera. Eu sinto uma grande energia aqui, ó. Ali. Local. Que local da hora, cara. Que energia divina, velho. E onde eu vi Deus, eu tenho, acho que é uma coisa tipo uma confirmação mesmo pra mim seguir. Porque até então, na hora do louvor lá, teve uma parte que ele falou que era pra me seguir, mano. É pra seguir meus projetos, porque até então eu tenho minhas coisas por causa disso. Porque eu falo, batalho, corro atrás, mesmo que nós perde, que nós temos nossas perdas também. Mas Deus é maravilhoso, Deus é maravilhoso mesmo. Muito obrigado, Senhor. Muito obrigado, Jeová. Muito obrigado por tudo mesmo. E até aqui, ó, até a faixinha vermelha tem que o Brio colocou, né? Aqui. Essa faixinha aqui, ó. Isso aqui é um grande significado, tá? É um grande significado, mano. Que da hora. Da hora mesmo. Depois só fazer os acabamentos, pra igual eu falei lá que tem que fazer umas modificações, tem que fazer algumas instalações. E, mano, acho que eu vou tentar até dezembro, mano. Até dezembro aí. É, eu vou tentar fazer esse negócio, olha. Olha aí, mano. Como é que é? Que da hora, né, galera? Olha o espaço. Nossa, velho. Que da hora demais, velho. Aí eu vou fazer um banheirinho, que aí tem um ralo, tem um tanque aqui já. Aqui é uma porta de uma pessoa que mora aí, o Jackson. Aqui tem que colocar uma grade, não sei se eu for fazer isso mesmo. E Deus é maravilhoso, velho. Nossa, véio. Obrigado, Senhor. Muito obrigado, João. Muito obrigado por tudo mesmo. É uma felicidade que, igual eu falei, não cabe no meu coração, mano. Que vontade de sair voando. Vontade de tocar o céu, né? Porque eu tenho fé, mano. E eu vou conseguir, galera. Vou conseguir. Não vai ser fácil não, tá ligado? E se parecer, os caras, vende a moto, mano. Se parecer aí os 9 contos na mão, vendo, mano. Vendo. Ai, ai. Mas agora ainda, parceiro. Muito da hora mesmo, velho. Da hora, galera. Ó o careto. É nóis. DK, rocharia. É nóis, DK. Daqui o principal fazer seu vizinho seu aí, hein? Sim.
Vamos ser vizinho, mano. Vamos ser vizinho. Pera, vai ter essa bagaça botando pra mãe nessa porra. É o pique, mano. É o pique, mano. Vou tentar. Não vai ser fácil, mas eu vou conseguir. Que nada é fácil, né, velho? Tem nossas conquistas, tem nossas perdas. Mas mais na conquista, velho. É difícil, mas não vai conseguir. Aí o lugarzinho, mano. Que da hora, galera. Vou dar um 360 graus aqui pra vocês verem como é que é o local. Muito top, galera. Então, galera, se você não me segue no Instagram, link na descrição, página do Facebook, aquela vaquinha online lá, se vocês quiserem me ajudar também com esse projeto, vai estar na descrição aí, conta poupança, é aquele caso, mano. Então, galera, se você gostou do vídeo, gostou do projeto, gostou aí que eu vi Deus, deixa o like. Se não é inscrito, se inscreve. E até o próximo vídeo. Falou, fui, é nóis. Tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta, ta, tu, ta, tu, ta.